Eu sou Adriana. E Jailson Belmiro, a destaque. Não ligou com a dona hoje. Isso. Vamos dar continuidade. E Cleiton Roberto, tá bom, José?
E aí, pessoal, beleza? Gostaram do vídeo? Quer aprender como faz tudo isso? Se inscreve no canal, deixa o like e compartilha com os amigos. Aproveita para dar uma olhadinha nesses vídeos aqui, tá? Que tem um melhor do que o outro. Beleza? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Te vejo lá!